Quantos dos nossos deitou pra hack? Acho que, sei lá, 80%. Metade. Mano, esse Mais cara ou aqui menos, não é sabe? nosso. Tá com o carro. Chefe, quem é tu? Quem é tu? Quem é tu? Esse cara aqui não é nosso. Quem é tu? Não é não, não é Oi, não. boa noite, Vinícius. Vinícius. Por que que tu tá Ih, usando a eu acho roupa e a que. mochila? Eu acabei de Entra no acordar, P1, chefe. sobe P1. Tá, por Acabei de que tu tá acordar usando aqui. a roupa e a mochila? Eu acabei de acordar aqui, Por tipo. que Quem que é tu tá tu? usando a roupa e a mochila? Vai pro P1 aí, ó, Aninha. Por que tu tá usando a roupa e a mochila? Porque eu acabei de acordar aqui, pô. O Eu que que nasci tem a na ver com praça. isso, chefe? Tô perguntando por que que tu Eu tá usando a roupa e a tô falando que eu mochila. acabei de nascer aqui, chefe. E o que que eu tenho a ver com isso? 01, Por ele que tava tu lá, tá ele tava usando. com o Ele bagulho. tava Eu tava zaralhando, dormindo, né? tô falando É que. esse aí. Tá muito é comédia, viu, Porra, mano, mas eu não tô nem lindinho? fazendo nada, Comédia. rapaz. Por Eu que que tô tu tá ensinando usando a o Marco roupa? trabalhando. Por que tu tá usando a E o roupa, 01, Zica? é esse aí, viu? Ô, Zica, eu tô É isso aí, eu falando vi que o eu nasci aqui, Ramelinho. acabei de Muito acordar. do engraçadinho, Eu viu? estou Tomara que pensando sangue que eu morra aí, ó. Esse aí é o explosivo, Ramela. viu? Esse aqui? Acabei Eu de tô acordar, achando. mano. Deixa eu É me esse bater aí, aí. ele tava na Tô HQ. achando, Do viu? nada, Se não como for, ele também me tá trouxe zaralhando, pra mano. lá, tá Tá ligado? muito. Tá ligado? Para outro lado? Não, ele tava ali mesmo. Mas dá uma olhada aí no. Tá Oh, ligado? eu tô achando que ele também, viu? Porque é muito Que novo quando aí. eu Tá, mano, quando não para o carro, tinha. espera, Não tinha espera. Mano, tá zaralhando, Vai ele tava em seguindo ele, vai colégio da seguindo ele. polícia, parça. Vem cá, mano, vem cá, você, vem cá. Vem cá. Qual é teu X? Qual é teu Oi? X? É. Solta ele aí. Falei? Cadê Vinícius ele? Sagaz. Ele foi? Ele foi? É. Cinco, 5175. É Vinícius um, Sagaz. Eu vi. 5175. É ele mesmo, deve ser o. Tá ligado? O famoso. Calma aí, Esse deixa eu aí falar é com ele. o cara que tava explodindo lá, tenho certeza, filho. É, bem que eu achei estranho ver ele no HP. Eu falei, quem que É, deixa eu só mó dar uma novo olhada o aqui. RG Aí dele. não, vê quem é esse cara. Eu falei, oxe, tá bastante gente aí. Não, não, pô, essa galera que você tá aí, tipo assim, mano, não foi nada, tá ligado? Isso que ele tava no HP, agora, como é que ele chegou lá onde vocês Tava lá estavam no tão bagulho, rápido? eu não sei como que ele apareceu do nada lá, eu não matei Então, ele isso que porque ele eu tô tava de falando, roupa. ele tava no HP, não tem como ter chegado Não, e tão ele tava onde rápido. nós tava trocando tiro. É isso que eu tô falando, eu tinha visto ele na HP e do nada ele tava lá com vocês, não faz sentido, parceiro. Esse cara tá acertado de médico, mano. Sabe o que é estranho? Que no bagulho do X Não, dele tá com o bagulho da bandeira os caralho da Turquia. é fofo. Ele tá acertado como médico, rapaziada. Vinícius Audaz. Quer subir aí ou vai ficar pra gente ir no ID42-05. HP? Arthur Poucas. Sim, vamos aí. Vai levando aí pro HP.